abracadabra, sing salabim bam bam. We come with the sound, abracadabra, sing salabim bam bam. With the seal salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. With the seal salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. Salaman. And I feel that swell, and emo in position like a fireball. We are the king of levitation, mysterious symbi, orba, Congo nation. Mambo jumbo, master invocation. Crystal ball, and the flying room. With the demons and ghosts, and the hermetic gloom. And the earth, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bambla, the great bang. Bambalaba, green bar, supernatural power. Follow us, the sprinkles to be over. The medicine man, unnecessary cure disease. Echo, echo, as a rock with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party, mages open the gate. And at the magic circle, we dance with the beats, witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, with the seal salaman. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, with the seal salaman. Abracadabra, sing salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Truques e Ilusões no ar. Exatamente chegando até você neste momento. Uma programação que nós preparamos com muito carinho para juntos apresentarmos. Nós aqui nos estúdios da TV Cinec, em São Paulo, no bairro do Jabaquara. E você aí na frente da telinha do computador, não sei aonde. Quem sabe, aqui perto? Quem sabe mais distante, quem sabe em outro país, não sei. Você vai me dizer. Sabe por quê? Porque eu vou pedir para você, desde este momento, você mandar uma mensagenzinha para a gente. Aí eu fico sabendo que você está assistindo o programa, que você está em tal cidade, tal estado, tal país, não é? Que bom receber uma mensagem sua nesta noite. Durante a programação você vai mandando o recado, mas não demore, já pode ir fazendo uso da sua mensagem, mandando a sua mensagem. Vou lhe dar alguns caminhos. Muito simples, você tem a possibilidade de usar as nossas conexões. Eu vou mostrar todas elas para você. Você fica vendo aí, está vendo o cartaz que eu estou mostrando para você? Então, aí você tem possibilidades de fazer contato conosco. Estamos aqui em São Paulo, no bairro do Jabaquara, na TV Cinec. Mas eu posso reduzir as suas possibilidades de ficar procurando tudo isso que tem aí no cartaz, que são as nossas conexões todas. Quer ver? Fácil. Primeiro, você está me vendo aí na telinha do computador, não está? Do lado tem um espaço muito próprio para você escrever ali o seu nome, colocar o seu endereço eletrônico, dizer da cidade que você, a cidade onde você está, e escrever o recado. E aí você manda para cá e a gente vai selecionando. Outro caminho fácil também é a fanpage do programa Truques e Ilusões, porque nós temos uma fanpage. E essa fanpage está à sua disposição. A mesma coisa, seu nome, seu endereço eletrônico, seu e-mail. Você escreve o recadinho, diz de onde você é e a gente vai selecionando. Outra forma simples também, se você preferir, é o meu perfil no Facebook, Carpes Truques e Ilusões. Pronto. Fez a mesma coisa, chegou aqui. E no momento apropriado a gente vai mencionando que você fez esse contato, mandou essa mensagem. Mas não demora não. Semana passada a gente recebeu alguns recados bem no final do programa, aí praticamente não deu para mencioná-los, né? O Sidney depois faz um relatório, mas vamos mandar um pouco antes para a gente ter noção
do que você está querendo mandar de recadinho para a gente, tá bom? Então, eu quero agradecer algumas manifestações que eu tive, tanto pelo Facebook como mensagens WhatsApp, sobre a saúde da minha esposa. A gente está sobre cuidados com ela, mas Deus está no comando. Então, a gente vai realizando aquilo que é necessário, na medida do possível, está de uma maneira, para dizer claramente, sob cuidados. Então, eu agradeço muito essas manifestações de carinho que eu tenho recebido. Muito obrigado mesmo, de coração. Continuo contando com as suas orações. Isto é muito importante, isto é o sustento que a gente tem, não é? Muito bem. Agora, você sabe que nós sempre apoiamos aqueles que fazem algo pela arte mágica. Alguma coisa que mostre o amor pela rainha das artes. Seja uma entidade, seja um trabalho, seja uma divulgação, enfim, mas algo sério que mereça ser mencionado com aplausos. E a gente aplaude de pé atitudes daqueles que se dedicam a divulgar e a fazer a arte mágica ser reconhecida e amada. E eu tenho mostrado aqui, e faço isso com muita alegria, um grupo de mágicos lá da Paraíba, que sempre dão o melhor de si para que a arte cresça lá no seu estado. E eles são dedicadíssimos, gente séria, gente de primeira linha na arte mágica. Então a gente aplaude e faz questão de mencionar. E eu faço questão, sim, de mencionar Miss Direction Paraíba. Eles se reúnem sistematicamente e fazem um trabalho fantástico. Entre eles, no seu aperfeiçoamento, nos estudos da arte mágica e na elaboração de caminhos para que novos adeptos da arte cheguem e sejam orientados, instruídos. Então é uma reunião gostosa que eles fazem periodicamente. E eu quero mostrar que eles mesmos possam dizer. Eu passo a palavra para o nosso querido colega Omar Kayan. Põe na tela. Olá, meus amigos mágicos do nosso Brasil. Olá, amigos do programa Carpes, Truques e Ilusões. Eu sou o mágico Omar Kayan e estou aqui para dar um recado especial para os mágicos paraibanos. Eu, juntamente com os mágicos Fernando Carvalho e Thiago Silva, estamos convidando todos os mágicos da Paraíba, seja de João Pessoa, Campina Grande ou do interior do nosso estado, a participarem do Miss Direction PB, Amigos da Arte Mágica da Paraíba, que é um grupo de estudos para mágicos e para todos os que amam esta arte milenar. Nossa principal missão é elevar o conhecimento e técnicas relacionadas à arte mágica na Paraíba, seja para iniciantes, estudiosos ou profissionais, de forma a valorizar tanto a arte como o artista. Nosso grupo realiza encontros mensais. E o que é melhor, ninguém paga nada. É isso mesmo, diferente de tudo que você já viu, seja você iniciante, amador, profissional ou apenas um estudioso na arte mágica, você não pagará mensalidade ou qualquer tipo de cota para participar do grupo. Na verdade, a única coisa que você precisa para participar é a vontade de trocar conhecimentos.
Nos encontros sempre haverá debates sobre vídeos, miniconferências e videoconferências, tudo apresentado pelos próprios participantes. Lembre-se, para participar, basta seu interesse e ser mágico da Paraíba ou estar começando seus estudos. Você participará no grupo em uma das três categorias de estudos: nível iniciante para quem está começando, nível médio para quem já tem conhecimento em materiais, como livros, DVDs e equipamentos, e nível avançado para quem já tem domínio e segurança em criações de efeitos, apresentações, debates ou conferências. As datas dos nossos encontros são sempre divulgadas na nossa página do Facebook. Procure no Facebook por Miss Direction PB. Esperamos assim estarmos contribuindo para a valorização e principalmente para a união dos mágicos aqui na Paraíba. Entre em contato pelo Facebook Miss Direction PB. Mágico Paraibano, os amigos da arte mágica da Paraíba esperam por você. Viu? Omar Kayan falando deste trabalho que eles fazem nesse grupo de estudos que é o Miss Direction Paraíba. Parabéns aí, continuem assim, né? E a gente vai sempre mostrando, inclusive como incentivo para outros grupos que possam se formar em todo o território nacional. Se em cada ponto desse país, em cada cidade, cada estado, a gente tiver um trabalho semelhante, certamente a nossa arte vai crescer e vai crescer muito, né? A nossa arte já é forte, mas pode ficar muito mais forte, muito mais potente, muito mais firme e ampliando a sua ação em todo o nosso território, conquistando novos adeptos para a arte mágica. Tanto aqueles que amam assistir um espetáculo de mágica, como aqueles que amam a possibilidade de se tornar um mágico, não é? Muito bem. Mas outra pessoa que também faz muito pela arte mágica, e eu quero falar dele agora, é o nosso querido colega lá de Catanduva, o nosso querido colega Rick. Colega, amigo, irmão. Ele faz um trabalho muito bonito também. Ele é muito criativo, criou diversos grupos de participação, de contato, de ensino, de reciprocidade. Você entra, participa e troca ideias e tudo mais. Olha só quantos grupos ele tem, quais são esses grupos, você está vendo aí. E nós estamos destacando nesse mês, por uma questão muito lógica, o grupo que ele criou, que é Mulheres Mágicas e Partners. É. Por quê? Porque este é um mês dedicado às mulheres. Nós tivemos um programa inteiramente dedicado à mulher na mágica. Então, mostramos aqui muita coisa. E hoje nós vamos mostrar também alguma coisa, porque é o mês da mulher, então, cada programa a gente vai mostrar alguma coisa, porque nós temos artistas de primeira linha e que vale a pena ver, não é? Mas, então, está aí. Você pode entrar nesse grupo, você que é mulher e mágica, você que é partner, que está colaborando diretamente para o sucesso do seu amigo, às vezes noivo, às vezes marido, não é? E faz essa parte com muita alegria. Nós temos muitos casais e o marido fazendo a sua postura de mágico e sendo amparado, né? Conduzido pela sua esposa, pela sua noiva, pela sua namorada. A partner. Muito bem. Se você faz parte desses dois, dessas duas possibilidades na mágica, entra lá no grupo e discute, fala, enfim. Troca ideias. Muito bem. Então, agora eu quero falar também do nosso
grupo, do grupo do programa Truques e Ilusões. O grupo do programa Truques e Ilusões está aberto para você, meu querido colega, você que assiste o programa sistematicamente, pode usar desse grupo para você mandar sugestões para o programa, fazer as suas críticas. Eu sempre digo aqui que todas as críticas construtivas são sempre muito bem-vindas. Nós gostamos delas. Também sugestões para os nossos quadros. Daqui a pouco você vai ter um quadro que vai pelas suas, tem o seu número 2, né? Você vai ver o que nós queremos mostrar para você. Temos também o quadro Por Dentro da Mágica com Oscar Zancopé. Então, para esses quadros todos, inclusive para o quadro que é feito com muito carinho, preparado e enviado lá da Paraíba para nós, A Mágica e Suas Curiosidades. Você também pode mandar sugestões para esse quadro. Com toda certeza será muito bem-vindo. Então, eu faço questão de deixar o nosso grupo à sua disposição. Ok? Use e abuse. Mande seus vídeos, suas fotos. Olha, estou fazendo um show de mágica em tal lugar. Com muita alegria, vamos anunciar aqui. Tá bom? Muito bem, agora quero convidar você a adentrar aqui na nossa sala de visitas. Eu estou recebendo alguém que você já conhece, porque já faz parte da equipe do programa, e era ele que eu estava me referindo, desse novo quadro que o programa tem, que você já viu o primeiro e vai ver o segundo hoje. Eu estou falando com Walter de Araújo. Tudo bem, Walter? Boa noite, Carlos. Tudo bem? Ótimo. Para mim é uma, vamos dizer, honra e um grande carinho poder estar com você mais uma vez, estar aqui no programa e agora fazer parte da equipe do programa. Faz parte da equipe. Para mim, sabe, poder conviver mais próximo de pessoas como você, o Zancopé, sabe, é uma coisa, uma grande honra. Muito obrigado, eu agradeço pela deferência, mas é um prazer também contar com você na equipe, uma pessoa extremamente dedicada naquilo que faz. Você é um advogado, mantém o seu escritório em plena atividade no centro da cidade de São Paulo. Eu estive lá por muitos anos. Eu acho que quem frequenta o centro da cidade não consegue ir para outros bairros, né? Na verdade, coisa de gostar de ficar numa 7 de Abril, numa Dom José de Barros. É isso aí, exatamente. E ali tem tudo, né? Eu estava na Barão de Itapetininga. Estive na Vieira de Carvalho, na Joaquim Gustavo, ali do lado da Joaquim, citei o nome da avenida agora. Da São João. Avenida Vieira de Carvalho. E desde bem jovem tive o meu escritório lá no centro, na Barão de Itapetininga, de número 50. E aquele pedaço sempre foi muito querido por mim. Tanto é que quando encerrei as atividades, quase entro em depressão. Porque era todo dia por ali, não é? É um micróbio. É verdade, muito bom. E você sabe que é gostoso, porque eu, de repente, nesse meu novo escritório, eu consegui estar unindo, eu tenho praticamente dois ambientes. É o ambiente do Walter advogado, aquele ambiente sóbrio, de sala de reunião, cheio de cadeiras e tal. E eu tenho uma sala onde é a minha sala mágica, onde eu tenho a minha biblioteca mágica, o acervo com algumas peças, algumas coisas que de coleções. Então é gostoso quando você consegue estar a tua profissão com aquela coisa que você tem do carinho do dia a dia. Verdade, verdade. Em que, qual área do direito você tem atuado? Veja bem, apesar que o escritório, nós contamos com profissionais, colegas que estão na área trabalhista, área civil, de família, eu sou mais ou menos uma área bem distinta. Eu faço área de justiça militar. Opa! A minha especialidade é justiça militar, são poucos os profissionais que fazem essa área. Mas tanto como na parte estadual, como na federal, como Exército, Marinha e Aeronáutica. Olha. Então, e é uma coisa que dá muito gosto, porque dentro
dessa justiça especializada, o profissional é bem reconhecido, é um profissional que vale a pena você investir, ler e se aprofundar. Então, nós fazemos a parte da justiça militar estadual e federal. Olha, são poucos realmente que estão numa área que você acaba de mencionar. Mas parabéns, e esse bate-papo aqui na nossa sala de visitas é para a gente ir descobrindo algumas coisas com os colegas mágicos, né? Veja só, ele tem uma... Há quanto tempo você está no direito? Tem que contar? São 34 anos. Ah, 34 anos que eu advogo. Que também, veja bem, o direito é uma coisa que você tem que ter aquele gosto também. Claro, claro. E há 34 anos que eu milito na área, e já pegando atualizações, modificações de leis, códigos novos, enfim, sempre necessário para você ter. Uma coisa que a gente tem, por exemplo, lá no escritório, é muita gente que entra por um tipo de ação, aí de repente volta, olha, você fez o divórcio da minha filha em tal ano e agora estou com tal problema. Isso que é o gostoso, é quando você passa para o cliente uma certa confiança lá. Com certeza, né? Essa confiabilidade é importantíssima na área do direito. Então, é um bom advogado quando ele faz isto, ele passa esta segurança e cria uma carteira de clientes que vai para o resto da vida. Eu acho que o importante é, na vida, é lógico, infelizmente, no mundo capitalista como nós temos, é necessário você pensar em honorários, é necessário você tomar certas precauções financeiras. Mas quando você consegue aliar o seu dia a dia, e isso eu falo para qualquer profissão, a pessoa que abrace a profissão que for, ela tem que abraçar com aquele gosto, não é só aquela coisa de aquela obrigação diária. Eu acho que isso que é importante. É verdade. Né? Então, e agora eu me sinto muito feliz porque, para você ter uma ideia, eu tenho alguns colegas mágicos que também estão no nosso escritório, porque nós fazemos a parte comercial e artística, então de eventos, de shows. Então são coisas que dá gosto. Quando você somando, vai, né? Vai somando cada coisa no... Isso aí, bacana. Mas... Bom, a gente falamos agora do Walter Advogado, né? E o Walter Mágico? Você falou que tem lá o seu canto, a sua sala especializada em assuntos da arte mágica, onde é o bate-papo mais chegado do coração da mágica, com a sua biblioteca, enfim. Esse cantinho é um cantinho especial, inclusive, quando alguns profissionais mágicos vão lá comigo, eu já atendo nesse canto, que já se sente até mais solto para estar contando os probleminhas dele. Mas eu procuro, nesse meu lado mágico, Carpes, é uma coisa... O meu gosto pela mágica nasceu em 1975, onde no Teatro das Nações teve um show internacional. Exatamente. Richard Júnior. Foi o famoso show. E nesse show eu tive o meu primeiro contato com a mágica, onde eu conheci uma pessoa sensacional que agora há pouco tempo nos deixou, uma varinha que quebrou, que foi o Fantásio. Sim. Ele e a Mônica. E foi o primeiro contato, quando acabou o show, quando falaram, olha, vai ter alguma coisa de disponibilidade dos equipamentos. Eu não sabia o que era dealer, o que era feira de dealer, nada disso. E, de repente, acabou o show, nós fomos para a Coxia, e lá cada profissional disponibilizou algumas coisas. Foi a primeira vez que eu tive a honra de segurar uma vela do Fantásio, uma bengala do Fantásio. E foi daí que começou o meu micróbio pela mágica. E hoje eu tenho, com a Laura, que vocês conhecem, a minha querida e estimada esposa, é uma pessoa incentivadora. Claro. É ela que tem, por exemplo, uma pessoa que todos nós admiramos pelo trabalho que ele faz, pela dedicação que ele traz de cultural ao mundo mágico, que é o Wander Andrade. E, às vezes, eu tenho o gosto de chegar no escritório, chegar em casa e ter um pacotinho do Wander, com mais um livro para a biblioteca, com mais alguma obra. Então, são essas coisas que são gostosas, que... Verdade. Vai acrescentando no dia a dia. Exatamente. Você
fez recordar um momento muito gostoso da nossa vida. O Oscar também participou disso, do Richard Júnior, que era a atração principal, era a companheira dele, Fantásio, e me fez lembrar também de Omar Pachá, não é isso, Oscar? O pai, o mais antigo na trupe, e ele fazia um show espetacular com luz negra. Então aquilo era encantador. E outros mágicos também participaram, mas um destaque muito grande é o Omar Pachá, Fantásio, Richard Júnior, né? E daí depois comecei a ter aquela peregrinação quase que uma vez por semana nas famosas galerias do centro, onde nós tínhamos as lojas de mágica. O próprio Fabrini tinha a loja dele. E foi aí que eu comecei a fazer esse pequeno acervo. Hoje, eu tenho uma honra de, por exemplo, o Alex Nebu, que tem uma grande coleção na Argentina, de me receber, da gente ter contato, de trocar ideias e equipamentos. Então, isso que é o gostoso. Eu acho que é um mundo que não pode perder essa ligação, esse link gostoso. Verdade. Eu acho que cada vez mais o profissional mágico tem que ser unido, tem que participar das coisas para que realmente possa isso acontecer. Eu tenho, por exemplo, você comentou de mulher, se você me permite eu fazer uma observação. O Fernando, lá de Indaiatuba, é um jovem que a esposa dele agora é uma partner que está se tornando mágica. Pois é. Então, sabe, é gostoso quando você vê a proximidade das pessoas. Sem dúvida. Eu acho que... Sabe? Ah, posso fazer uma parte? Claro. Daqui a pouco você me corta o microfone, eu sei. Mas é que ontem, você sabe que eu sou uma pessoa que incentiva muito a museus, a coleções. E tem, por exemplo, o Seara, que está fazendo um trabalho bárbaro lá no Sul. Ah, o Rafael Seara é muito bacana. Mas ontem, a arte mágica no mundo ganhou mais um ponto. Foi inaugurado o Museu Mágico de Portugal. De Portugal. A inauguração foi ontem. E, como diriam os nossos patrícios, ficou uma graça. É verdade. Ficou espetacular, porque eles foram crescendo, fazendo um trabalho de uma pequena sala. Hoje eles têm uma sala com um mini auditório. Então, é um local que, para quem viajar, para quem tiver oportunidade, esse com museu certeza. Também é mais um ponto no mundo para... Aliás, os nossos colegas portugueses fazem muito nessa linha, né, de literatura. Eu acompanhei literatura bastante antiga dos mágicos portugueses. Então, eles têm um acervo muito grande e isso é muito importante. Espero que tanto Rafael Seara como você aqui em São Paulo sejam vitoriosos nesses objetivos, porque nós precisamos disso para a cultura mágica brasileira. O Tassi, inclusive, eu estou buscando realmente finalizar, trazer esse acervo também para São Paulo. Por quê? Porque eu acho que tudo isso deve ser lembrado, tudo isso deve ser constar de um acervo, de um acesso público. Não adianta nada, às vezes, e me dá muita pena, Carpes, às vezes alguns profissionais que quebram a varinha e, de repente, a família não dá valor ao que tem. É verdade. E acaba se desfazendo, não passando para frente. Isso tem sido muito comum. Infelizmente. A gente perde muito desta possibilidade de ter guardado coisas importantes e que marcaram uma história na vida de alguém que se dedicou à mágica, como profissional, como um amador, amante da arte mágica, um hobbyista, e muitas vezes aquilo é descartado, como já não tem mais sentido, nem objetivo, nem valor. Dá uma pena. É uma pena, sem dúvida. Muito bem, mas você hoje está aqui para, dentro desta terça-feira, ter o quadro que nós abrimos aqui no programa. O Mágico e a Lei. O Mágico e a Lei. Você não vai falar nada sobre o Mágico e a Lei, porque quando chegar a sua hora, você vai falar tudo. Pode deixar que vou
sabe, hoje eu tenho um ponto que vai ser, eu acredito, de bastante interesse. É um ponto que está, nesse último mês, foi trazido à tona com muita necessidade. É um ponto bem necessário a ser considerado. Mas não vou contar agora o não, que eu vou agora falar. Não, agora não. Tá agora bom? Você vai acompanhar comigo o momento de quadro do programa Truques e Ilusões, tanto quanto o seu quadro, como o quadro do Oscar, como a mágica de suas curiosidades, que é o quadro Vídeo do Teleinternauta. E hoje nós estamos trazendo o mágico Mentel com Porto Verão Alegre. Eu só quero saber se está tudo certo, está na ponta da agulha. Então, vamos assistir juntos, Walter. Põe na tela. Você viu? Gostou? É isso mesmo. Bem, a gente continua aqui na sala de visita, só que agora não é uma visita, né? É um outro membro da equipe, se bem que o Walter também é membro da equipe. Você
faz parte já há muito tempo do programa e tem uma responsabilidade muito grande de fazer tudo rodar direitinho nos nossos vídeos e às vezes as coisas não vão como a gente quer. Então depois a gente vai conversar para ver se a gente consegue botar isso aí em dia. Tá, não é? Correndo aí isso com algumas coisinhas exatamente. Aí dos bastidores. Tá bom. Sidney, nós temos algo que sempre oferecemos aos nossos teleinternautas. Eles é que têm que decidir se querem o que nós estamos oferecendo ou não. Sim, mas claro. A gente vê algumas vantagens em querer aceitar o que oferecemos. Pois é. E o que é que nós oferecemos? Bom. É só para chamar bem a atenção, hein? É algo que não paga nada para fazer. Isso é muito importante. Pois é. Poxa, não paga nada, vai deixar de fazer por quê? Pois não é. Não vale a pena. E ainda tem vantagens. Tem vantagens? Tem vantagens. É? A gente ainda negocia descontos em lojas de mágica, descontos com fabricantes. De vez em quando aparece VIPs em espetáculos de mágica, né? Só com esse negocinho que a gente oferece. Então, aí você vai oferecer e nós vamos falar sobre essas vantagens que você mencionou agora. Pois é. É a carteirinha de teleinternauta do programa Truques e Ilusões. A carteira de teleinternauta do programa Truques e Ilusões. Pois é, muito simples de fazer. É um teleinternauta de carteirinha. Exatamente. Passa a ser um teleinternauta de carteirinha. É isso aí. Muitos já têm. Teleinternauta de carteirinha. Basta você procurar nas redes sociais, seja no, por enquanto, Google Plus. É por enquanto porque o Google Plus em abril já era, né? Será? Então, vamos já ver, era. Né? Já era. Absoluta certeza? Dia 2 de abril, Google Plus sai do ar. Poxa então, vida. Até dia 2 de abril, você ainda consegue ver a postagem no perfil do programa Truques e Ilusões no Google Plus. Além disso, tem também a fanpage e o grupo do programa Truques e Ilusões no Facebook. Agora, por que será no dia 2 de abril, hein? Eu não sei, deve ser alguma coisa comigo, né? É, deve ser. Eu acho que sim. Mas é... Logo você vai saber, viu, amigo teleinternauta? Mas voltando ao que é o assunto, para que o teleinternauta... Entenda, né? Entenda, porque o negócio está dispersando aqui. Mas para que você entenda, é só procurar nas redes sociais, seja no Facebook, seja no Google+, na fanpage do programa Truques e Ilusões, no grupo do programa Truques e Ilusões, no perfil do Google+, do programa Truques e Ilusões. Então... Em todos esses casos, está fixada no topo da linha de tempo a postagem com a imagem que você viu aí. Essa mão com essas carteirinhas. Você está vendo aí, aliás. Na postagem dessa imagem, você tem no texto dela os dados que são necessários para você fazer a carteirinha. E tem também o e-mail para onde você vai enviar esses dados. É só mandar o seu e-mail com os dados preenchidos, que eu vou responder com um PDF. É só você baixar o PDF, imprimir, montar sua carteirinha, plastificar para durar mais, para preservar, proteger. E você vai ser mais um teleinternauta de carteirinha, não vai pagar nada. Não precisa pagar nada para fazer, né? E tem vantagem. A gente vive trazendo aí, negociando descontos em lojas de mágica. De vez em quando aparece, vem um convidado aí, vai fazer um show, ele oferece um VIP. Tem aí, de vez em quando, um fabricante que oferece desconto para quem comprar um equipamento e for teleinternauta de carteirinha. Já conseguimos VIPs aí, né? Com Verdade. Direito a conhecer bastidores. E tem também... eventualmente uns concursos, aliás, umas promoções exclusivas para a teleinternauta de aliás, carteirinha. Por falar nisso, nós precisamos preparar um concurso. Sim, não é? Sim. Faz estamos tempo preparando, que a gente não faz um concurso. Estamos preparando alguma coisa. Mas um concurso já estamos daqueles pensando que a gente algo. Tem feito, né? E que leva assim um mês e meio, até que as pessoas entendam, respondam as questões, participem. E sejam brindadas com os prêmios.
Pois é, já tivemos bastantes concursos aí. Já tivemos de fotografia que o Jeff Caraf, lá do Rio Grande do Norte, verdade, ganhou. Né? É, tivemos também outro de fotografia, na verdade de selfies, né? Um concurso de selfie mágica em que o vencedor foi de Portugal. Verdade. É, já tivemos vários com livros, com bastante coisas, né? Bastante concursos nós já fizemos. Livros tivemos bastante já. Então vale a pena ter sua carteirinha, estar acompanhando o programa. E eu volto a dizer, a gente vai trazer surpresa aí para quem tem a carteirinha. Vamos pensar num concurso aí, preparar. Está chegando o mês de aniversário, quem sabe não aparece alguma isso aí. Coisa aí. Estamos a caminho do nosso 11º aniversário. Pois é. Né? Quem daqui diria, a pouco está aí. Quem diria, 11 anos aqui. Estávamos ansiosos pelo 10º aniversário e agora já estamos chegando no 11º. Como passa o tempo, né? Pois é, programa Tucris Ilusões há mais de 10 anos no exatamente. Ar. Quem diria, hein? Agora, Sidney, aproveitando você, já falamos da carteirinha, como você quer acrescentar mais alguma coisa? Não. Já sabem como é que devem pedir a carteirinha, é só mandar essa foto, pronto. A foto, os dados para o e-mail indicado ali na postagem, que eu vou responder com PDF, sua carteirinha exatamente. Vai estar pronta. Bem, você conhece o mágico paraibano Meljon? Claro que conheço. Não é? Nosso teleinternauta, ele também tem carteirinha, ele manda recados aqui para a gente. Aliás, você está mandando um recado? Aliás, mande recado para a gente. Aliás, ele é ali daqueles mágicos bem atuantes ali. É, Paraíba, bastante né? atuantes. E ele está, agora durante o mês de março, atuando em uma especial temporada no Empire Circus. Às 20h30 horas, sempre, e que ele é atração. E esse circo está instalado no Jardim Cidade Universitária, bem ao lado do CAIC, lá em João Pessoa, na Paraíba. Né? Então, nós aqui mandamos esse abraço para o Meljon, desejando que ele tenha muito sucesso. E mande dizer como está indo esse espetáculo. Nós queremos saber. Agora, lá no Sul, está acontecendo agora, para o mês de maio, Rosa dos Ventos em Magic. Dia 17 de maio, às 20 horas, o Rosa dos Ventos Festas e Eventos, que é, portanto, um clube, que fica na rua Papa João 23, 1069, em Cachoeirinha, no Rio Grande do Sul, está apresentando um show que é acoplado a um jantar. É um jantar show, na verdade. Então, olha só os queridos colegas lá do Sul que participam. Silvio Nunes, o Alex Meyer e o Adriano Valduga. Eles estão, portanto, nesse dia 17/5, lá no Rosa dos Ventos, apresentando este espetáculo de mágica. E como é um jantar, tem um ingresso. Custa R$ 85,00. Mas você vai assistir um show de mágica e vai ter um jantar muito saboroso. E os menores, até 12 anos, pagam R$ 25,00. Se você quer maiores informações a respeito desse espetáculo, entra no Face lá do nosso querido colega que faz parte do espetáculo, né? Que é o Alex Meyer. Então, ele vai ficar feliz da vida se souber que você ouviu no programa e está fazendo a sua inscrição para o dia 17 de maio. Bom, agora nós vamos dar sequência num momento que já fizemos uma homenagem a mulheres na mágica. E nós apresentamos, na semana passada, um vídeo com esta colega mágica e não deu tempo de a gente concluir com a apresentação deste segmento, porque ela estava se apresentando
num programa e agora ele vai estar nesse programa na semifinal. É a Josephine Lee. Então, nós vamos... Isso foi, aconteceu em 2017. E nós vamos, então, dar sequência homenageando a todas as nossas queridas colegas mágicas e partners também. Põe na tela. Little girl, I've been told that no road to success is worth walking if it's too easy. Now, as a grown woman, the road I want to walk is to rewrite the story of females in magic. It's a story that's been full of injustice, as women, powerful women mistaken for witches, were punished simply for being different. Being different. It's being different that makes us powerful. And after all that struggle, what did we become next? Just a pair of legs bringing on a table, our personalities rendered invisible. The word assistant suggests inferiority. A secondary role to the fearless magician who stands proudly enchanting his audience. An audience who is unaware that the real magic is inside. To avoid danger and unable to escape, the assistant must vanish into thin air. Whilst the magician takes his bow in the light, she takes hers in the shadows. Tonight, the true magic of these powerful women will reveal itself. And all those who walk the difficult path may finally take their own path. Viu? Programa de talentos. E ela se apresentou. Nós mostramos a semana passada, a primeira parte. E agora esta apresentação foi na semifinal, né? Muito bem, deixa eu colocar para você uma informação importantíssima. Olha, eu tenho falado aqui seguidamente, vamos continuar falando, sobre um grande espetáculo de mágica, mas um grande espetáculo de mágica. Eu estou falando do Circo Tiani Espetacular. É, você tem acompanhado aqui todas as vezes que nós mencionamos este grande evento, esse grande espetáculo, que hoje está em Mogi das Cruzes. Está tendo espetáculo agora. Só que, para você que é de Mogi das Cruzes, para você que é das cidades próximas, não é? O Tiani vai ficar lá até o domingo, dia 24. Dia 24, ele vai para outro lugar.
Mas se você é de Mogi das Cruzes, se você é de Suzano, se você é na Redondeza, corre para assistir. Tem Hoje, que já começou, você não vai pegar esse espetáculo. Você tem quarta, amanhã. Você tem quinta-feira, às 20 horas. Sexta e sábado, os espetáculos são às 16h30 e 20 horas. E domingo, duas apresentações também, às 15 e 18 horas. Então você ainda tem chance de ver um grande espetáculo, um espetáculo majestoso, o Circo Tiani Espetacular. Muito bem, agora eu quero falar para você sobre o quadro que nós temos já agora, já no programa. Quero pedir que você preste atenção. Quero pedir que você note tudo aquilo que vai acontecer nesse quadro. Note e anote. Eu estou falando de O Mágico e a Lei. E para esse quadro acontecer, nós temos uma vinheta de apresentação. Põe na tela. Boa noite. Mais uma vez, nós estamos aqui com você, colega mágico, com você que prestigia o Truques e Ilusões. E hoje, cada programa tem uma pauta mais ou menos definida, tem um assunto que a gente procura enfocar em pontos definidos. Mas o de hoje começou com uma sugestão, inclusive, vinda no outro programa, através de uma mensagem do meu querido mágico Hélio, e também um tema muito atual que está tendo relevância no mundo mágico nesse último mês. O que é esse tema? É o contrato. De um modo ou de outro, nesse último mês, nós tivemos trazendo à tona o problema de o que envolve um profissional e o contrato que ele venha a assinar, o contrato que ele venha a ter com a sua exibição, com a sua apresentação. O que acontece? Cada detalhe de um contrato, ele tem que ser muito analisado, muito visto, e ele não pode ser feito apenas naquela ansiedade do, bom, eu estou precisando de mais uma contratação, estou precisando de mais um evento e vou assinar esse contrato. Não, porque depois ele vai trazer consequências para você. Porque depois esse contrato mal redigido ou redigido às pressas, que pode lhe aparentar uma condição boa, às vezes até financeira, lá na frente vai dar. Veja bem, você tem que, sempre que for assinar um contrato de uma apresentação, lembrar que a lei protege você, mas também protege o contratante. A lei dá lacunas. Palavra difícil eu fui hoje, hein? Hoje eu caprichei com esse lacunas. Mas a lei abre brechas para que, de repente, alguém venha aproveitar da tua vontade de uma exibição. Nós tivemos, durante esse último mês que passou, um quadro bem crítico sobre isso, uma posição bem atual que eu não vou entrar em maiores detalhes, mas os colegas do mundo mágico sabem bem do que eu estou falando, sabem bem ao que eu me estou referindo. Às vezes um contrato é feito entre duas partes, mas numa sequência existe uma extensão de uso dessa apresentação.
existe uma extensão de habilitação de levar isso a público. E isso acaba prejudicando não só você, que teve aquele contrato inicial, como terceiros, como pessoas que podem, às vezes, ter o seu show prejudicado lá na frente, pessoas que fizeram, às vezes, uma compra de um equipamento, estão montando com uma assessoria, com toda uma parte artística e técnica, estão montando o seu show, vão usar aquele equipamento, vão usar aquele efeito, e, de repente, de um dia para a noite, aquilo é divulgado, é mostrado de uma forma indevida e pode, às vezes, até não perder a graça, mas perder o encanto. E na nossa arte mágica é tão bonito a gente ter o encanto, ter aquele olhinho brilhando, seja de um adulto, de uma criança, vendo o que, que está acontecendo. E acaba tudo isso prejudicando. Hoje, nós temos, por exemplo, a Lei 6.233. É uma lei que a maioria dos profissionais deve procurar, deve ter acesso, deve dar uma lida para ver o que, que ela resguarda. Porque ela é bem definida na parte dos contratos. Ela estipula o que você deve estar colocando e prestando um pouco mais de atenção para que você não prejudique o seu trabalho e, eventualmente, um trabalho de terceiros. Não adianta depois, como, vamos dizer, que a casa caiu, que o problema aconteceu, tentar remediar. Não é por aí que as coisas acontecem. Procure, antes de tudo, ter um contrato bem feito, sentar e dizer o que, que eu tenho aqui no meu contrato. Contratante. Plau, plau, plau. Contratado. E aí por diante, cláusula, cláusula. Eu garanto que se você tiver isso bem redigido, bem detalhado, vai evitar problemas para você e para outra parte. E também para outros colegas. Fala-se, inclusive, um assunto que foi agora, nessa última semana, ventilado, de se tentar mudar ou criar uma lei em benefício dos mágicos e dos contratos. Gente, não é criando leis. Uma lei já existe. A 6.233 é usada pelo mundo artístico, pelo técnico artístico, e abrange também o mágico. O sindicato, o SATED, ele faz questão de trazer sempre à tona essa lei e que mencionar a necessidade do uso dela. Então não adianta, às vezes, se tentar criar uma nova lei. Primeiro, nós temos hoje uma necessidade, por uma própria legislação de 1998, para se criar uma nova lei, você tem duas maneiras. Ou está com 10 mil, 20 mil assinaturas, ou ter algum empurrão político. Um empurrão político nem sempre tem agilidade. Você há de lembrar que existem outras prioridades aos nossos parlamentares para que isso ocorra. Então, vamos usar já da legislação que tem. E não adianta, depois que o problema foi criado, que a coisa acontece, tentar ir para o lado do famoso dano moral, dano material. Por quê? Porque um contrato mal redigido, que não tem as suas cláusulas bem especificadas, inclusive já de uma lei que dá o lastro nele, você vai acabar tendo problema. E essa lei, ela existe para lhe dar essa segurança. Nós temos hoje, infelizmente, uma justiça demorada. Nós temos uma justiça lenta e essa justiça nem sempre vai estar, quando acionada por você, por um contrato mal feito, sendo a solução para aquilo que você tem. Por quê? Porque você tem a necessidade de repente, ter uma coisa chamada ônus da sucumbência. Se você perde esse processo, você vai pagar o advogado do outro lado. E por aí vai. Quer dizer, uma série de despesas que vocês podem estarem abreviando, estarem tirando, se no momento não for feito uma assinatura de uma contratação feita às pressas. Essa contratação, ela tem que ver pelos dois lados. Lembrem, a técnica, a arte, o show, a beleza é levada por você, profissional.
É você o mágico, é você o artista, com a sua equipe, com a sua partner, que vai estar dando condição de um bom espetáculo. Então não adianta nada, que às vezes o contratante, olha, mas eu não posso suprir isso, não posso fazer aquilo, não posso ceder tal, tal hora. Não, procure, é uma sugestão que nós aqui do programa, do quadro O Mágico e a Lei, passa para você. Perca um tempo, não é nem perder, invista um tempo e dê uma lidinha nessa lei 6.233. Hoje com a internet a coisa mais fácil é clicar e achar. E procure criar aos poucos, como eu até comentei com o Hélio, com esse nosso colega, criar um contrato que você adapte esse contrato sempre às condições necessárias de uma boa apresentação. Lembre-se que um contrato mal feito, ele vai te deixar em problemas, e não só financeiros, mas vai te dar dores de cabeça perante os colegas. Você, de repente, assina um contrato achando que aquilo vai ser uma coisa boa, esse contrato é mal usado, ele é estendido. Isso, às vezes, é muito comum, uma extensão de um contrato, quando a pessoa não sabe até onde parou aquele contrato. Então, ele hoje, você tem um contrato com o contratante X. Ele, por uma questão de vaidade ou por uma questão de levantar a marca dele ou a entidade que patrocinou esse show, esse evento, ou utilizou dos seus serviços para esse show, para esse evento, vai levar à frente. Vai usar com terceiros. E esses terceiros, às vezes, acabam prejudicando o bom investimento que outro profissional fez nisso. Então, é muito necessário o contrato. Sabe, às vezes a pessoa diz assim, ah, mas por que eu vou fazer um contrato cheio de cláusulas? Não é cheio de cláusulas, é um contrato completo. É um contrato em que você vai ter condições de, em pequenos detalhes, estar tendo um aproveitamento melhor do seu tempo artístico, da sua exibição, e deixando também tranquilo o contratante. Porque o contratante ele vai dizer, bom, se ele tomou todas essas precauções, colocou todas essas cláusulas, sinal que ele é uma pessoa responsável. Então, o programa, inclusive, está às ordens, vocês mandem e-mails aqui para o programa, olha, eu quero saber se eu preciso colocar o nome da minha tataravó no contrato. Nós vamos estar tentando explicar, nós vamos estar tentando levar essa resposta. É para isso que esse canal de comunicação do Truques e Ilusões, através de todos esses meios que você tem de acesso, pode estar lhe proporcionando uma tranquilidade. Lembre-se, o importante é a sua exibição, é o profissional no palco. Aquilo que você pode evitar antes e depois do palco é que é o importante. Então, hoje a dica foi a necessidade do contrato, a observar as cláusulas e deixar ele restrito a quem você vai estar sendo contratante e contratado. Não caia, às vezes, naquela coisa de dizer assim, ah, não, mas eu estou fazendo um contrato com a ABC de Nova York, ou às vezes eu estou fazendo um contrato... Não. Veja que você é o profissional, você tem um segredo da arte mágica, você se dedicou a investir, a comprar um equipamento, isso é caro para você. Então, não deixe que isso vaze ou que isso extrapole aquelas margens do contrato. Então, eu acho que com essas dicas eu fico por aqui. E daqui a próxima terceira terça-feira do mês, se o Papai do Céu deixar, eu estarei aqui de volta trazendo mais algumas dicas. Aliás, no próximo bloco que eu vou estar trazendo, é alguma coisa bem gostosa de estar se falando sobre os vínculos que possa se ter entre o partner, o staff, o pessoal que te se assessora antes do teu show. Tá bom? Então, eu agradeço e até o próximo encontro na terceira terça-feira do próximo mês. Até lá. É isso aí. Vale a pena você ser teleinternauta de Truques e Ilusões? Vale, né? Então, na segunda terça-feira do mês você tem uma aula com Oscar Zangopé.
Agora você está tendo outra com o Walter de Araújo. E na semana que vem você vai ter a mágica e suas curiosidades. Um show de quadro. Então, vale a pena. E logo, logo nós vamos preencher também na primeira semana, na primeira terça-feira de cada mês. Aguardem aí que vem novidade para vocês. Bom, eu quero falar um pouquinho sobre um quadro que nós temos também. Um quadro curioso, um quadro que nós colocamos aí porque traz coisas fantásticas. É um quadro chamado Garimpando na Net. É uma sugestão até do Sidney, que está aqui do meu lado. E esse quadro tem três aspectos. Primeiro. Primeiro deixa eu explicar o quadro, como surgiu. Já que você falou que foi sugestão minha, na verdade foi uma solução minha. Não foi uma sugestão. Porque o pessoal mandava vídeos para a gente, não só vídeos de teleinternauta e não só vídeos de apresentações de mágicos. Né? Então, eles mandavam alguns vídeos raros e mandavam também algumas coisas que não eram apresentações de mágica, mas que tinham relação com mágica. Então, a gente precisava dar uma solução. Era tanto vídeo raro que criamos o baú de relíquias. Né? E eram tantos vídeos de diversidades a respeito da mágica que a gente resolveu elaborar esse quadro. Aí, a única coisa que eu fiz de diferente aí foi colocar uma pimentinha, digamos assim, né? Que é a classificação. Você tem que classificar, deixar mais lúdico o quadro para a participação do teleinternauta. Então, o que é o Garimpando na Net? Garimpando na Net é o quadro em que você que está navegando na internet, está vendo, sei lá, está fazendo suas compras online, está vendo diversidades, né, vídeos. De repente você encontra alguma coisa que tenha relação com mágica, um vídeo que tenha uma relação com a arte mágica, mas que não seja necessariamente uma apresentação mágica. Né? Então você tem videoclipes, comerciais de TV, né, que você encontra às vezes no YouTube, qualquer vídeo que tenha relação curta-metragens, né, animações. Então, você encontrou alguma coisa desse tipo? Envia para a gente. Você pode enviar, seja pela fanpage ali, logo embaixo da capa da fanpage, você tem um botãozinho para mandar a mensagem. Clica ali, manda sua mensagem dizendo, olha, encontrei esse vídeo, eu acho que ele pode ser de tal classificação. A gente vai retornar, vamos conversar, vamos chegar no consenso para a classificação desse vídeo, vamos apresentar aqui no programa com o devido crédito para quem garimpou esse vídeo. Né? Exatamente. E essas classificações são as seguintes. Quando o vídeo é assim, é maravilhoso, é muito bom, muito bem produzido, de extremo bom gosto, qualidade, então é um achado valioso. Né? Você garimpou um achado valioso no meio da internet. Agora, se é um vídeo regular, ele é bacana, mas tem alguns pontinhos que não são muito legais, uma produção que não está tão bem feita, né? não é tão ruim assim, é um vídeo que chega a ser interessante e tal. Então, é um vídeo regular, é um ouro de tolo. Tem ali ainda seu valor. Né? Agora, se você achar aquela porcaria, aquela coisa horrível, que chega a ser engraçado de tão ruim... Pois, né? Aí é um puro cascalho. Você garimpou um pedregulho. Puro cascalho. E é o que nós vamos mostrar hoje. E esse tem um porém, o de hoje. Né? Nós já reprisamos uma vez essa é a terceira vez. Reprisar novamente. Estamos colocando no ar pela terceira vez. Porque o pessoal pediu para ver. Bastante gente já entrou, já mandou mensagens. Às vezes a gente comentamos aqui no ar, o pessoal às vezes manda mensagem dizendo, mas
eu não vi, eu estou boiando no assunto, não vi esse vídeo. Então nós vamos reprisar, mostrar pela terceira vez, é a segunda reprise desse isso vídeo. Isso aí. É interessante o seguinte, né? O nome do mágico é até gago, né? Ainda bem que foi, porque o nome dele é Car. Ainda bem que ele parou no Car, né? Não foi para frente, tivesse colocado o peso na frente ia ser horrível. Mas é o mágico Car. E quem foi que garimpou isso aí? Esse, por incrível que pareça, foi eu mesmo. Foi o Sidney. E tem o crédito dele aí também. Mas está tudo pronto lá? Está na ponta da agulha? Já está pronto. Então vamos pôr na tela para a gente se divertir um pouquinho com este puro cascalho. Preparem-se para rir. هلا يا شاطرين معنا حبل لونه ابيض شو لونه فكرت شو لونه ابيض راح تنفخ عليه من هون كمان مره من هون هلا راح الفه على ايدي وما تخفي اوكي يلا انا ما في بايدي اشي ولا هون ها يلا انفخ عليه مرتين هلا صار نفخه مرتين نحكي الولو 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 احكي له اربط الولو اربط اربط زقفولة زقفة عالية ربطت مرتين نفخت مرتين ربط ربطين ربطتين هلا هدول بيختفوا بعد 5 دقائق برجع زي ما كان طب أكثر عمل تميزت فيه كركر إيش هو؟ اللي هو بحولهم أنا عفريت بتحول؟ عفريت صغير بصير يطير برجع يعني مين هو بتحوله لعفريت؟ يعني هلا نعمل عادي نعمل رعب؟ اعمل عادي ما حدا بخاف؟ لا طيب هلا ما في لا عفريت ولا حيايا ولا ارانب معنا هون هذا انفخ عليه حاسه في شيء بتحرك بالكيس لا ها لو في لازم قبل اي شيء تفرجينا يلا أيوه؟ دوري مدي ايدك عشان المشاهدين مدي ايدك ما في شيء مدي ايدك ما في شيء لا هيو اللي بدي احوله هيو ما حطيت شيء لسه يلا ما في شيء طيب خاف سلم البنت شاطره امالها لا ها هي ما في اشي هلا بدي احكي 3 كلمات لهذا المنديل الاخضر وخليها يطلع عفريت صغير كيف تحول العفريت؟ يلا عد للثلاثة واحد اثنين ثلاثة بحرق اجو جو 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 لا تخافيش تعالي لعبة مش عفريت يلا نعمل لك شيء ثاني انا نقلت منك لما هلا في كمان سحر حلو كثير ما يكونش بخوف مرة انت قلت وقفت صينية مي في الهواء وهيك شغلات هذا لما يكون يعني طاولة كبيرة مكان اوسع من هون منطير الطاولات والكراسي بس لما يكون معنا مساع وجمهور كبير يكونوا حوالينا يعني المسرح يكون كبير إلنا علشان نعرف نتحرك ونركض وننط وهيك فراح يشاهدونا بمهرجان الفحيص تابعونا 12 و13 و14 و15 نستنى حضوركم كلكم كل الاطفال الحلوين وفي جوائز كثير حلوه لكل اللي بيشاركوا معنا هلا معنا هاي هلا حتصير عفريت ولا ايه لا ما بدي احولك شيء بس تطلع على جبينك في على جبينها شيء لا ما في خليها أوكي. شو تطلع كم عمرك انت انا عمري 11 طيب شدي ايدك هيك هلا قدام الكاميرا راح انا احط كبسه صغيره هون خليك هيك خليك تطلع شيء مخوف عشان انا راسي هيك شاد ايدك مزبوط حط بقع على ايدها من هلا انا راح احكي 3 كلمات في شيء مخوف لا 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 خلص ما بدي اعمل لك لهون خلص من هون اوكي لا حطها هلا بدك تنفخ عليها بسرعه انفخ عليها افتحي ايدك هيك قدام الكاميرا شو طلعت جوا ايدك
طلعت جوا ايدها زقفوله زقفه عاليه زقفوله. عن جد غريبه. هلا في كمان سحر حلو كثير. بتخافي ولا عادي؟ بخاف. جايبين واحدة خويفك. طيب هلا ما بدنا نولع نار بالاستوديو. ما عادي فيك تولع. لا كبريت صغيرة شايفيك. لا ما بخافش منها. هلا ايدي بدي احكي لها ثلاث كلمات ونشوف شو بصير. رد عليها. احكوا لها اطلعي. اطلعي. هلا العفريت بيطلعها بس ما ببين. احكي لها نامي. نامي. تقبر عظامي. في كمان سحر حلو. مسحتي على ايدك ولا خلص بعدين حبيبتي مش هلا راح تمزق فاينه وترجع ولا مزعه زي ما كانت، يعني بدها تنفخ عليها. طيب انفخ عليها. اللي جوا. يلا مزعيها اول. هلا الفاينه مش ممزعه. طيب. ولا شيء فيها. اوكي انت اللي معك الكيس. بتفكري اني حاط فاينه من اول. هاتي شوي. لا بلاش نعمل فاين خلص. لا بدنا نعملكم شيء ثاني. طيب يلا جاهدين. هلا بدك تنفخ عليها. انفخ عليها بلاش نعمل فاين، نعمل شيء ثاني. انتوا بتفكروا اني حاط فاين من اول. اوعى تقرب الحمامة علي. لا حمامي ما بتخوف. اجو جو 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 اجو جو جو. هلا انتوا بتفكروا اني حاط حمامة او فاين من اول. لا ما في فاين. ما في فاين يعني. هلا هاي الامورة بتقعد خمس دقائق وبتختفي، بترجع زي ما كانت فاين ممزعة. هلا بنفرجيكم اياها بعد شوي. زقفة عالية لسندس، زقفوا لها. ايه بالاخر. اخر شيء لو انت سبقت بعد ما تغني لنا اغنيه. هلا ايش هلا هاي العروض السحريه. Pois é. E isso foi num programa de televisão. O Pombinho é sensacional, hein? Esse é demais. Puro cascalho, é isso aí. Se você encontrar alguma coisa assim, manda pra gente, a gente vai mostrar aqui. Bom, deixa eu falar alguns eventos que estão por acontecer proximamente. Quer ver? A Noamac, lá de Fortaleza, Núcleo de Amigos Mágicos do Ceará, eles estão já em plena atividade para apresentar em setembro o Fenoma, mais uma edição do Fenoma, e grandes atrações. Olha, você vai ver aí uma das atrações já, aliás, a primeira atração já anunciada, que é o nosso querido colega Anthony, o nosso querido amigo, o mágico Anthony, aqui de São Paulo. Então, começa por aí, daqui a pouco a gente vai mostrando outras atrações do Fenoma. E o Fenoma, na verdade, que vai acontecer lá no Teatro Dragão do Mar, ele vai ter um desdobramento, claro, porque é uma preparação para o que vem pela frente. Porque depois de muito tempo, volta ao Brasil no próximo ano o Flazoma. E o Flazoma Brasil 2020. Vai ser de 8 a 12 de abril. Então, o Fenoma, na verdade, é um pontapé inicial para que aconteça um grande Flazoma lá em Fortaleza, no Brasil. Isso é importante. Flazoma BR 2020. Vamos ficar na torcida. Bom, também em setembro, nos dias 20 a 22, vai acontecer o 18º Magipar. 18º Magipar, Festival de Mágicas de Curitiba. Sempre atrações, tanto locais como de convidados. O Delfos prepara e toda a sua equipe. E vai ser
mais um momento de muita alegria, de confraternização. E, como nós sabemos, nós temos um membro da equipe que não falha. Ele está sempre lá prestigiando e sendo atração também. Esse ano você tem que participação, Oscar? Você vai fazer mestre de cerimônia? Não. Então, Delfos, não esqueça. Um mestre de cerimônias por excelência. E outra coisa. Você não vai pagar absolutamente nada pela inscrição. A inscrição é gratuita. Basta você entrar no site da Magipar e verificar como é que você faz a sua inscrição. A única despesa que você vai ter, claro, dependendo de onde você vai sair, deve ser de qualquer ponto do país, vale a pena, você vai pagar a sua viagem e a estadia no hotel. Porque, afinal de contas, você vai ter que ter um minutinho para descansar. Porque durante todo o expediente do festival, é mágica para todos os cantos. Bate-papos, conversas de madrugada, etc. Então, mas de qualquer maneira, tem que ter um momento de você dar uma relaxada, descansar, tomar o seu banho, para em seguida continuar no festival. Então, de 20 a 22, lá em Curitiba, vale a pena. E ainda em setembro está sendo anunciado o fim, que na verdade vai ser o começo. É o Festival Internacional de Mágica 2019. Vai ser de 25 a 29 de setembro, lá em Recife. Na linda Recife, lá em Pernambuco. Sob o comando do nosso colega Rafa Santa Cruz. Perfeito? E a gente vai dando continuidade agora com uma grande performance. Ainda não está no ponto, né? Então, daqui a pouquinho, a gente vai ter um evento mágico, uma grande performance aqui. Eu só preciso que me avisem a hora que tiver tudo pronto, né? Eu quero, então, insistir. Você está mandando nosso recado, o recado para o programa Truques e Ilusões? É, a gente está esperando isso. Manda aí um recadinho. Tenho certeza que hoje a gente pode citar o seu nome aqui, mencionar que você mandou esse recado. O recado é fácil, você manda através do site aqui da TV Cinec, onde você vê a imagem do Carpes aí no seu computador. Bem do lado, você tem um espaço para escrever o seu nome, colocar o seu endereço eletrônico, o seu e-mail, colocar a cidade da onde você está assistindo o programa, escrever o recado, clique em enviar e a gente recebe aqui. Também há a possibilidade de você usar a nossa fanpage. Manda pela nossa fanpage, igualzinho, você faz a mesma coisa. E se preferir, o meu perfil no Facebook. O sistema é o mesmo, ok? Agora sim, temos aí uma grande performance. E se eu não estou equivocado, Paul Daniels. É uma reprise também, mas vale a pena ver. Põe na tela. Ask for. So, if, for example, somebody wanted a wine, a glass of wine, I would just take this and pour out a glass of wine like this, you see? So now it's up to you. I'd like to hear lots and lots of different drinks. What would you like to drink from the magic kettle? Shout it out. Red wine! Red wine! Lady in the front there wants a red wine. No, keep shouting all the time, then I can keep pouring. I don't want to stop. Come on, let's hear all those. Champagne! Champagne! Who's that rich one? We've got a champagne. Somebody wants a champagne. Over there. Yeah. Ouzo. Somebody chucking Ouzo. Ouzo. What's Ouzo? Yes. Oh, it's that fella. He always drinks in Greek. Ignore the man leader. I can't hear you. Orange juice. I hear you're on orange juice. Somebody wants an orange juice, they can have an orange juice. There we are. Anything else at all? What? Oh, a Bucks Fizz. Oh, who wants a Bucks Fizz? Right, all right. And one Bucks Fizz coming up. One Bucks Fizz. Just looks like orange juice to me. There we are.
There we are. Now, that's a book's fizz. That's orange juice and champagne. Delivered it to somebody who wants one of those. Okay. Non-alcoholic in the middle wants a Coca-Cola. Where's a Coca-Cola? There we are. One Coca-Cola coming out of the magic kettle. One Coca-Cola. What a funny kettle this is. Any other drinks at all, you shout them out, we'll give them to you. Right? A what? Who wants what? Grand Marnier. Oh, yes, very nice. Small glass for a Grand Marnier. One Grand Marnier coming up. There we go. One Grand Marnier. There we are. Take that away to somebody who wants a Grand Marnier. Anything else at all? Milk? Who the dickens wants milk? Certainly one tumbler of milk coming out of the magic kettle. Ladies and gentlemen, now we've got a tumbler of milk from the magic kettle. Cheers. One tumbler of milk from the magic kettle. Any more drinks? Any drinks at all, ladies and gentlemen? Anything? A snowball. Somebody wants a snowball. Here, deliver that to him. There we are. One snowball, an underarm snowball tonight. Now then, anybody else at all? Any more? One last chance to find ginger wine. A what? A ginger ale. Certainly one ginger ale coming out of the magic kettle. One ginger ale. Crikey. It's a big ginger ale. There we are. Take that to anyone at all. Let's see. Anybody else want one of those? We can top it up. Right, there we go, another ginger ale coming out. The trouble with this is, of course, that a lot of people imagine, you know, that in some mysterious way, I'm doing something funny to the handle of the kettle. You know, people actually think that. So you take that, and I'm going to put the kettle there, all right? Now, if I put the kettle down in front of the audience like that, we have here four members of our audience that have been not selected. We just ask sort of who liked to drink. And these four people said, yes, we do. And so they've been taken from the audience. They're not stooges. I've, in truth, never met them before, apart from to say hello to the whole audience. I'm not allowed to. So what's your name? Julie. Well, I'm Julie impressed. Now, Julie, what do you drink? Gin. You're a gin drinker. Oh, well, there you go. Now, what kind of glass does that go in? That kind of thing. So you take that glass there and wipe it out with a tissue, all right, and give it a little sniff. All right? Just a glass, yes? Yeah. One of our best BBC cheap glasses. Now, you pick up the kettle yourself, and I want you to pour yourself out a measure of gin. The kind of measure of gin you would like to get if you were getting a measure of gin. Yes, now what I want you to do is just pour it out. Now, there it is, nice and clear, isn't it? Yes, yes. Go on, it's Christmas, go on. And pour yourself out a measure of gin. That's the idea. So, yeah, go on, it's Christmas. Go on, empty the kettle. Make sure the kettle's empty. That's the idea. That's it. Now, that's what I... Go on, empty it. Go on. Now, go on. Yes. Now. You like gin, do you? Yes, well, go on, empty the kettle. Go on. That's the idea. That's it. Just tip it right up. Go on, tip it whole thing. That's the idea. Empty the kettle. Now, that's what I would call a measure of gin. Yes. Now, don't drink it. Just put the kettle down there. Don't drink it. What I want you to do is just sniffle it. Does it smell like gin? Yeah. It does. Well, don't drink it yet. Just sit down before you even think of drinking it. Just sit down. Yes. Debbie will hold the glass for you. We'd like to put a couple of those on your lap in case you're dribbly-jobblies. There we are. Would you like to pick one of the other people so that I couldn't know beforehand who you were going to pick? So just pick one. All right? Which the gentleman sitting over there. So what do you like to drink? You like brandy, do you? Right. Oh, well, a goblet for brandy. That's a brandy goblet there. Pick it up. I don't want to touch it, you see. And you put the kettle back there. I don't want to touch that. Wipe it out with, I don't know what that is. Just wipe it out with a tissue. And turn around a little so that camera can see what you're up to. Now, what I want you to do is pick up the kettle now and pour yourself out a brandy. All right? There we go. Pour it out. There you are. Tip the kettle right up, sir, because you can't expect a lot of brandy, can you? Not as much as she got gin, but that's what I call a fair measure. A fair measure, because it's a magic kettle. You should have a fair amount. Just have a little sniffly-snuffly. Sniffs like brandy? Yeah. And you sit down there, and would you pick one of these other two people, sir? This gentleman there or lady there? You pick the lady over here, okay? And that's your choice. Not a bad choice at all. What do you like to drink, my love? Sherry, certainly. A sherry glass. Have we got a little tiny sherry glass? We haven't really, have we? Let's see. That's more like a sherry glass, isn't it? I don't want to touch it, you see. Just take one of those off there, any one you like. That's the idea. And just wipe it out with one of our tissues. Yes. And having wiped out, make sure it's clean, you see. It's all part of the service. I want you to just pick up the kettle and pour yourself out a sherry. Right. Because it's full of sherry.
Oh, that's a nice little sherry. Just a minute. You shouldn't get less than the others. Just a minute. Have two sherries. Just a minute. Why should you get robbed? That's what I say. Here, have another sherry, love. That's the idea. Good party, this, isn't it? Yes, some of the acts are going to get a lot of applause here, I'll tell you. Just put the kettle down, and that leaves one... Yeah, sit down over there, love. You can just sniff it. Don't drink it yet. You can drink them all in a minute. Now, what I want you to do now... what a good thing. That leaves me with you, all right? We've never met. We haven't. I don't know your name or anything about your particular tastes, but I want you to think of a drink that you like to drink, you know, and don't tell me what it is. This is probably the hardest one of all to do, okay? I want you to concentrate on your drink, all right? And I want you to pick up an appropriate glass, okay, that would take your drink. In other words, this is a straight-sided glass here. There's a whiskey-type glass there. There's anything will go in them, and they're for brandy and champagne. You just pick an appropriate glass. And once you've picked an appropriate glass, fine, dry it out with a tissue, not that it's wet, but some people might think there was something inside. And what I want you to do is just pour yourself out whatever it is you're thinking of. The kettle will know. Right. All right then, away you go. Now I want you to pour it out, pick it up, pour it out all the way. That's the idea. He's thought of cold tea. No, it hasn't. That's what they use in place. Tip it all the way and make sure the kettle is completely empty to your satisfaction. And then place it back down on the middle of the table. All right, now that's the idea. Now just put the kettle, that's enough. Just put the kettle down. Now, here we've got four people from the audience, ladies and gentlemen. The kettle has not been touched in any way whatsoever. And you could, in your particular case, he's having a sniffles. All right, now, what did you ask for? Okay, I want you to now take a sip of it and just tell me, go on. I just need to know if it is sherry, you see, and so do the audience. Is it sherry? Yeah? Okay, good. Now you can have a go at your overdose of gin. All right. Is it gin? Yes. Oh, is that? Very good. Now, you asked for brandy. I did. All right, and you sniffed it. It smells like brandy. Have a taste. You might have a little hint of gin because obviously there's a little dribbly jobblies left in the spout. That's brandy. That's brandy. Thank you very much. Mm-hmm. That's very dark. Now, let me have a little sniff. It smells like rum, I think. Is it? Yeah, it smells like rum. What did you think of? It smells like rum. And it tastes like rum. But did you think of rum? You did? Oh, good. Right. Very good indeed. So, isn't that wonderful? You may now all drink to your heart's content and enjoy your drinks, and you can get down the three sherries. And let's hear you now. Your last chance now, ladies and gentlemen. What would you like to drink from the magic kettle? Whiskey. We have a whiskey coming up for anybody who likes to drink from the magic kettle. There is a whiskey. Okay, one whiskey. Not as much as the people at the front got, but there's another whiskey for somebody else who wants a whiskey. Now, anybody else like it? Yes? You like a double? There, we've got a double scotch for the whiskey. A large port, certainly. We've got a large port. Okay, don't want Southampton. What else? Who else wants anything at all? A stout over there. I hear a stout. Certainly we can pour out a stout for the gentleman over there. There is a stout. All right, there's a nice stout. We've got a bit of a head on it. Come on now, take that away. And what we're going to do now? Anything at all. A light ale. Certainly a light ale. We've got a light ale over here. We just move that out the way and just pour that in there. And there you've got a light ale. I can prove it's a light ale. It lights up. And now for all those who want his beer, here's the beer. What I want you to do is just examine that kettle and have a good look at it. And as a matter of fact, I've sneaked a bit of magic out of it. How about a nice round of applause for our four volunteers? Pois é, Paul Daniels. Saudosa memória já, né? Isso. Olha,
Estou aqui com o Oscar, mas nós vamos falar de um colega nosso, que é lá do Cariri. Ele faz parte do grupo criado pelo Tio G. Tio não G, é? Grande Mas figura. Ele faz apresentações solo, etc. E ele tem, além de mágico, uma profissão. E ele está colocando essa profissão à disposição de todos nós, mágicos, que precisarmos de serviços iguais ao que ele faz. Então, a gente selecionou aí uma das chamadas que ele mandou para a gente. Ah, que bom. E nós vamos mostrar para que você tenha uma ideia. E se precisar, faça contato com Alisson Souza. Vamos lá? Põe aí na tela. É uma chamada. Tá aí, viu? Alisson Souza está à sua disposição. Muito bom. Olha, Oscar, está chegando, falei de festivais aí, mas está chegando mais um festival. Aí você disse assim, mas está chegando, é só novembro. Mas pois tá é. Mas está chegando. Mas chega, né? Chega. Olha, quando você começou com o programa... Você era o primeiro. Era o primeiro. Hoje você está falando em 11 anos. É verdade. E sabe quantos programas são? 552. Dois, isso mesmo. Quer dizer, quando eu comecei era o número 1. Pois é. Não é? Já está 552. É rápido, rapaz. É rápido. Como a vida passa rápido, né? Mas e não passa. Tem outra. Em novembro. Logo está aí. Está aí, está aí, está chegando. E no início de novembro é um momento muito propício, porque é um feriado prolongado e que dá para aproveitar esse festival que vai acontecer. Qual é mesmo? Na verdade, o dia 2 é feriado, mas vai cair num sábado, então... Não é tão prolongado. Não é tão prolongado assim, né? Tá certo. Mas, de qualquer forma, como o Bianconi quis manter a data... ficou então dia 1º, 1, 2 e 3. Mas eu acho que essa data ficou interessante para o festival, porque acaba ficando marcado isso, né? Claro, é um carimbo. Não é Sim, verdade? Perfeito. Mas nós estamos falando do quê mesmo? Ué, nós estamos falando do Magic Festival Brasil, tá certo. 2019. A gente falou do Bianconi. Isso. Então. Magic Festival Brasil 2019, certo. Edição Ponta Grossa. É, agora é Ponta Grossa, né? É verdade. É de 1 a 3 de novembro. 1 a 3 de novembro, já estão sendo divulgadas as três grandes primeiras atrações, que é o Raul Pintos, da Argentina, Kellys, do Brasil, Minas Gerais, e também o Si, lá da Coreia. Da Coreia. É uma parada esse Nossa, garoto. Nossa, esse garoto é mágico mesmo. É verdade. Coisas incríveis que acontecem na sua apresentação. Sim. Então, como é que se faz para ir a um festival lá em Ponta Grossa nos dias de 1 a 3 de novembro? Entra no site e faz a inscrição. E aproveita porque... Dia 31 muda, e aí o valor vai ser outro. Ah, dia 31 agora? Isso, é. Olha, nós estamos no dia 19. Isso mesmo. Dá tempo? Dá tempo. Dá tempo claro, de pegar. Claro, claro. Então, olha, não perca essa oportunidade de ter uma inscrição mais em conta. Se você der uma bobeadinha dia 31, nós acabamos de falar que passa rápido. Pois é. Dia 31 está aí. E aí o que acontece? Vai doer na carteira. É, pois é. No bolso, na carteira, na bolsa. É, tem isso. Não é? Isso. Então vamos fazer a inscrição rapidinho, rapidinho. Bianconi vai ficar feliz da vida e nós também estamos torcendo para que seja mais um grande festival de mágica no Brasil, como foi agora em Botucatu e que valeu a pena. É, as duas edições sem nenhum reparo, né? E agora
ele está preparando já, tem algumas outras atrações já contratadas, né? Ele já fez o contrato, viu, Walter? Então já está com o contrato, tudo, e logo, logo ele estará divulgando mais uma atração que eu tenho certeza que o pessoal vai ficar contente. Vai ser muito bom. Mas como a gente estava falando também agora que o tempo passa, passa também no horário do programa, né? Passa. Quando a gente olha para o relógio e fala, caramba, não está começando, está terminando? Faltam 18 minutos. Então, nós vamos para a nossa prateleira mágica. Nós vamos inicialmente falar sobre os DVDs do nosso querido Jean Crapanzani. Exatamente. Sim. Ele fez uma edição fantástica. São 4 DVDs onde ele apresenta vários efeitos de mágicas com moedas. Um melhor do que o outro. Verdade, muita qualidade. Os efeitos são fantásticos e ele então oferece essa coleção. Ele é um estudioso, um técnico. É verdade. E tem efeitos exclusivos que são colocados aí nesses DVDs e que apresentados com certeza farão o teu sucesso. Muito bom. E nós temos aí uma amostra. Uma palhinha. Uma palhinha. Vamos ver a palhinha. Ele faz. Vamos ver isso aí? Vamos lá. Põe na tela. Pessoal, trouxe aqui 4 moedas treinadas, olha só. 4 moedas, eu vou apresentá-las para vocês. A primeira é a Ana Maria, a segunda é a Ana Paula, a Paula Maria e a Ana Maria de Paula. E elas vão trazer uma coisa incrível essa noite, usando esse copo, é claro, e um pouco de mágica, olha só. Elas vão fazer uma viagem. Até o copo. E a primeira consegue. Mas só seria mágica se eu tivesse apenas 3 moedas na mão. Realmente, ó. 1, 2, 3 moedas na mão. A segunda é a Ana Paula. Ela é um pouquinho mais lenta, mas ela vai conseguir. Olha só. E ela consegue. 2 moedas na mão. Incrível. 2 moedas no copo. E mais 2 moedas na mão. Se eu jogar fraquinho assim, ó, as moedas não passam. Para elas passarem, elas têm que ser com muita força. Essa foi a desaparição da terceira moeda. Obrigado, obrigado, obrigado. Bom, a última moeda a gente vai fazer de modo mais invisível. A gente faz a seguinte. Voltou! A terceira moeda. 1, 2, 3, palmas pra ela. Obrigado. Bom, como eu ia dizendo, a última moeda a gente faz de modo mais impossível. 1, 2, 3 moedas dentro do copo. O copo dentro do bolso. E fazer a última, a gente mostra que não vai usar nem as mãos e nem as mangas. É impossível. A gente faz assim. A gente arregaça as mangas e faz a moeda nessas condições viajar pra dentro do copo. 1, 2, 3. E ela cai dentro do copo, olha só. O melhor de tudo é que a gente pode ver as moedas novamente. 2, 3, 4 moedas. Palmas para elas. Obrigado. É isso aí. Gostou? Quer comprar essa coleção? Ó, vou te dar o caminho aqui. Arte com Moedas, do Jean Crapanzani. São 4 volumes. Pedido pode ser feito pelo WhatsApp. 51 é o prefixo. O número do telefone é 98107-5437. 51, prefixo de Porto Alegre, 98107-5437. Oscar, nós sempre usamos a prateleira mágica para falar sobre livros, mas perfeito. Eu quero destacar com você um aspecto interessante. Nós temos um colega
que tem uma paixão por livros. Sim. Né? E ele tem estado em vários eventos carregando todo aquele arsenal de livros. Agora é bom porque ele leva bastante. É verdade. E está levando de volta pouco, entendeu? É verdade. Porque no começo, coitadinho, carregava de volta. Ele levava muito e voltava tudo. É verdade. Mas felizmente, o pessoal começou, né, a descobrir que livro é muito essencial. Bom. Por isso nós mantemos a prateleira mágica. Perfeito. De quem que nós estamos falando? Do Vander. Vander. Nosso Vander, querido amigo Vander. Mágico lá de Osasco. Isso. E ele criou um site agora para venda. Pois é, ele divulgou, já começou na semana passada, e é um site muito importante, porque você, teleinternauta, pode adquirir livros lá através do site. Vai lá, veja a coleção que ele dispõe no site e pode comprar, e ele vai enviar para você. Você vai entrar em www.livrodemagicas.com.br. Você vai ver cada coisa bacana que tem lá no site desse nosso amigo Vander. Isso mesmo. Eu vou deixar agora você, Oscar, com os nossos blogs. Você vai fazer uma rápida menção deles. E eu vou para o outro estúdio para ver se o Sidney conseguiu anotar algum recado que eu pedi tanto para que eles fossem enviados aqui para o programa. Ok? Com vocês aí, o Oscar, falando sobre os nossos blogs. Pois é. Até então, já. Enquanto o Carpes vai lá para o outro estúdio, eu vou falar com você sobre os blogs que o programa Truques e Ilusões divulga e recomenda. Um deles é o blog do Palhaço Piri. Você vai encontrar no blog do Palhaço Piri muita informação relacionada a espetáculos que estejam acontecendo, assuntos relacionados a palhaços, teatro, circo. Vale a pena acompanhar o blog do Palhaço Piri. O outro blog que nós recomendamos é o blog Água e Azeite, do nosso amigo Leonardo Glass, lá do Rio Grande do Sul. Ele também tem um blog muito interessante, com muitas reflexões, biografias e assuntos muito importantes para a nossa arte. Portanto, blog Água e Azeite. O outro blog é a Enciclopédia da Mágica, do Daniel de Araújo, um blog especializado em biografias de mágicos. Lá, com certeza, você encontrará biografias de mágicos que você não encontrará em outro meio de divulgação da arte mágica. O outro blog que o programa indica é o meu blog, blog do mágico Oscar Zancopé, que você vai encontrar em mágicooscarzancopé.blogspot.com. Visita, faz uma visita lá, vai olhar, tem muita reflexão, tem biografias importantíssimas lá. Se você quiser conhecer, por exemplo, um pouco da história do nosso amigo Carpes, está lá, está tudo contado lá. Você vai ver fotos dele quando ele era bem mocinho, fazendo mágica e fazendo muito sucesso. Visite o blog. E também nós recomendamos o Buffet Robson's, em nova sede, na rua Oriente 199, Buffet Robson's. Lá em São Caetano do Sul, você faz a sua festa, diz que é teleinternauta de carteirinha do programa Truques e Ilusões, mas também não basta só dizer, tem que mostrar a sua carteirinha. E a sua festa terá um preço especial. Enquanto o Sidney acende a vela do bolo, nós vamos passar para o outro estúdio e vamos ver as mensagens que o programa recebeu nesta noite. Vamos lá? É isso aí. Agora o Sidney já chegou. E nós vamos ver quais são os recados que chegaram aqui para nós. Vamos ver lá, Sidney? Bom, na verdade, hoje não entrou muito recado. Mas, tá vendo? Não. Mas tem um pessoalzinho aí mandando. São os fidelíssimos. Bom, aqui, né? Tem
A gente falou bastante dele hoje, hein? E ele está aqui mandando só uma mensagenzinha. Isso aí, hein? Nosso querido Wander. É o Wander, lá de Osasco, exatamente. Ele manda, olha, boa noite, amigo. Já estou ligado aqui no programa. Sucesso a todos. Obrigado aí, menino. Vamos conversar, hein? É, outro que mandou olha aqui aí. Sua mensagem, ó. Goiânia. Lá de Goiânia, hein? É o tio Léo. Olha, né? Que bacana. Ele manda um abraço a todos desse sensacional programa. Mágico tio Léo de Goiânia, representando os mágicos da Umago. Umago. Um dos mágicos de Goiás. Fazendo sucesso, hein? Vou anunciar sexta-feira, depois. Sexta-feira, dia 23, teremos um show, A Mágica da Umago, no Teatro Goiânia Ouro, às 19h30. É isso aí. Então, ó, já fica o pessoal avisado aí, hein? Perfeito, vamos lá. E o outro que mandou olha aqui, aí. O Sandrini, lá Paraíba. De João Pessoa, na Paraíba, que também é do Miss Direction Paraíba, né? É verdade. Pessoal que trabalha bastante, tem feito bastante pela mágica brasileira, hein? Não só ali do Nordeste, não, brasileira. Verdade. É, e ele manda, boa noite, Carpe, Sidney e companhia. Quem fala é o Sandrini, aqui de João Pessoa, Paraíba. E tô aqui ligadinho no programa. Carpes, Truques e Ilusões. Muito obrigado, Sandrini. Grande abraço. Abraço para você também. É, e por enquanto é isso. Muito bom. Eu vou para outro estúdio e você vai explicar aqueles que nós não lemos e que estão chegando atrasado. Claro, okay? Claro. Fica aí. Estou indo lá. Bom, mas como o Carpes falou, está chegando atrasada a mensagem. Não tem problema. Se você não mandou ainda, até o final do programa dá tempo. Pode mandar sua mensagem que a gente vai reunir todos aqui. Ainda que não seja lida no ar, ela vai integrar a postagem que a gente faz de quinta-feira. Fazíamos de quarta. Agora estamos fazendo de quinta-feira. Por quê? Porque a reprise do programa mudou de dia, passou para quinta-feira. Então, para não acabar com a surpresa de quem não pôde assistir ao vivo e vai assistir a reprise, vamos fazer as postagens só de quinta-feira, entre quinta e sexta-feira. Tá? Então a gente coloca todas as mensagens que a gente recebe aqui no ar e faz uma síntese do programa no relatório do programa Truques e Ilusões. É só acompanhar a nossa fanpage, né? A gente também posta isso no grupo do programa Truques e Ilusões. Se você acompanha o grupo, acompanha a fanpage, você vai estar ligado em todas as mensagens que a gente recebeu aqui e vai ver tudo definido, descritinho, direitinho numa síntese, tudo o que aconteceu aqui no programa, tá ok? Então, agora vou passar para o Carpes, que é a vez dos nossos aniversariantes da semana. Isso aí! Já aqui, junto do bolo saboroso de todas as semanas, chamam o nosso querido Oscar Zancopé, nosso amadíssimo colega, que agora é parte integrante aqui da equipe, Walter de Araújo, e daqui a pouco o Sidney chega aqui, sem dúvida. E nós vamos comemorar os aniversariantes da semana, começando pelo domingo, dia 17. E sabe quem aniversariou? O Robinson Rodrigues, o proprietário do buffet Robinsons. A ele nós mandamos um abraço, ele é lá de São Caetano do Sul. Dia 18, Valdir Paulino, lá de Sobral, no Ceará, é o mágico Zabu, Zabu. Kevin Kirtley, de Maryland, nos Estados Unidos, ele respondeu a mensagem. Dia 19, Raul Kumar, lá de Nova Delhi, na Índia. Vicente Nahuel Wataco, ele é de Madrid, na Espanha. Dia 20, Claudinei Gaspar Gaetano, de Jaguariúna, aqui no interior de São Paulo. David Medina, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E ele me respondeu, obrigado, querido Carpes. James Cullen, lá em Las Vegas, nos Estados Unidos. Everton Henrique, colega simpaticíssimo, lá de João Pinheiro, Minas Gerais. Obrigado, grande amigo. Ele respondeu, August, de Hermenzinde, lá em Portugal. Dia 21, Edson Wagner, o nosso Mr. Ed. Sim. Não é? Lá de Juazeiro do Norte. Um grande abraço para ele. Leonardo Teixeira, ele é escritor, professor e mágico lá de Goiânia. E ele deve estar nesse show que foi mencionado aí pelo Sidney.
Kaique Henrique Cotia, aqui de São Paulo, junto, bem junto da cidade de São Paulo. Ele respondeu: sempre vejo o seu programa, vou assistir. E estou convidando ele para vir aqui ao programa. Já mandei essa mensagem para ele. Giordano Rico, lá de Milão, na Itália. Nesse mesmo dia, Paulo César Meneghelli, juiz de fora aqui em Minas Gerais. Eric Melo, ele é paraibano, mas está radicado no Rio de Janeiro. Grande abraço para ele. Mike Segal, ele apaixonado por livros também, tem uma grande coleção. Ele está em Toronto, no Canadá. E o mágico Ariel, aqui de Montevidéu, no Uruguai. Gracias, amigo. Ele estica esse amigo. Muito bom, bacana. Dia 22, o mágico Marcos. Ele está fazendo, vai fazer 68 anos. Ele é uruguaio, mas está morando lá em Houston, nos Estados Unidos. E ele está com um show programado agora para o dia 13 de abril. E ele respondeu também. Um grande abraço para ele. Esker, Esker em Parazona, é de Madrid, na Espanha. José Fernando, ele é de mágico português, mandamos também um abraço. Ricardo Crispim, aqui de Olinda, Pernambuco, e ele respondeu assim: gratidão, meu amigo, um forte abraço. Dia 23, finalmente, no sábado, Eduardo Toledo, de Porto Alegre. Obrigado, grande Carpes, abraços mágicos. Paulo Dias, de São José dos Campos, também respondeu com uma curtida. Tufik Ijendali, é muito difícil esse sobrenome. Ele é de Baku, no Azerbaijão. Flora, a mágica, mulher mágica, de Brest, na França. Douglas, ele é argentino. Ele se denomina como mágico Douglas Argentino, está morando em São Paulo. E Juliano Vargas, artista circense, aqui de São Paulo também. Esses são os nossos aniversariantes. Obrigado, Walter, pela sua participação no programa. Obrigado, Oscar. Obrigado, Sidney, pela ajuda de vocês para realizarmos esse programa. A nossa reprise, como foi dito, é na quinta-feira, às 11 horas, quinta-feira às 11 horas. Depois, temos novo programa Truques e Ilusões na terça-feira que vem. Eu espero por todos vocês, deixo esse abraço carinhoso a todos e até lá, se Deus assim nos permitir. Boa noite! Everybody's eye, everybody sing you, oh, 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 where is sound, oh, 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 Salaman, oh, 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 where is sound, oh, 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 Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. I'll spill some magical pills, I'll strap it in yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last, game is over, and now you're part of us. Our charms and mythical vibes, it's always righteous, always righteous. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we the seal Salaman. Abracadabra, sing Salabim, bam, bam.